oferecimento. G2A. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein? I'm in this world and they made me a monster. And if you want a feature on your record, it'll cost ya. Seen so many men turn imposters and go and sell they soul for some money and some sponsors. And the youth feel entitled. Got the whole world and it's feeling suicidal. We all on the brink, but we need to stop and think. And we need to learn to swim, not to train how to sink. And I'm feeling out of sync and I haven't been myself. And I'm feeling pretty down, but I never asked for help. Yeah. Ainda tá trabalhando nessa coisa? O prazo final é amanhã. Você vai embalar e terminar tudo bem rápido. Michael. Eu tenho uma novidade pra você, meu garoto. Jim, Catherine. Michael, você chegou na hora do café da manhã. Aceita uma xícara? Ah, eu quero sim, obrigado. E aí, o que tá rolando? Parece que o seu desempenho na pré-temporada chamou a atenção de muita gente, Alex. Pra mim, não é surpresa. Você tá jogando muito. Quem? Olha, eu tive ótimos papos com representantes de alguns gigantes europeus, como o Bayern, o PSG, o Atlético de Madrid. Ah, e eu acabei de sair de uma ligação com um representante do, segura aí, nada mais, nada menos que... os Galácticos. Fala sério. Do Real Madrid? Esse mesmo. Parece que você chamou atenção nos Estados Unidos, meu querido. Olha, ainda é cedo, mas eles querem te contratar antes do fim da janela de transferências. Eu tô falando de coisas muito grandes, Alex. Grandes craques, grandes jogos e grandes contratos. Tá de zoeira comigo? Tipo, você sabe que esses eram meus ídolos quando eu era criança. Raul, Roberto Carlos, o Zidane também, caramba! Parecia sério pelo jeito que o agente deles falou. Seria uma honra, claro. Mas você só tem 18 anos, Alex. Você sabe, eu entendo que você fique empolgado, mas pensa bem na pressão. Você vai pra lá sozinho? E aquele elenco? Vai ser muito difícil ser titular. Você vai ter várias outras chances na carreira. Agora eu acho bem arriscado. Fora que a torcida não vai te perdoar se você forçar a sua saída desse jeito. Eu sei, vô. Mas eu posso não ter outra chance como essa. E acabar como meu pai. Ei! Não diga isso de jeito nenhum. Você não é o Harold. Olha, eu sei que é uma decisão complicada, mas a gente precisa responder rápido. Eles podem mudar de ideia. Bom, se o Michael não vê problema e é o que você quer, então... O que o seu coração te diz? É meu grande sonho de infância, mãe. Como eu vou dizer não? Vai levar alguns dias pra resolver a papelada, mas enquanto isso... Você tenta arrebentar nos primeiros jogos da temporada, tá? Pra aumentar ainda mais o valor da transferência. Real Madrid! Senhores, o que vocês acham de um treino mais pesado hoje? Maravilha! Vamos começar!
isso aí. Foi uma boa sessão hoje. Hunter, você em particular, rapaz. Mandou bem. Ok. Digamos que o Real Madrid faça uma oferta razoável antes do fechamento da janela. Alex, é isso mesmo que você quer? Se você ficar aqui, pode continuar se aprimorando com a gente daqui a alguns anos... Mas ele é um dos jogadores mais cobiçados da Premier League no momento. Se o problema é o seu contrato atual, o Michael e eu estamos conversando... Não tem nada a ver com o dinheiro. Eu sugiro esperar um pouco mais. Mas, se você está pensando seriamente em sair, Alex, você precisa fazer um pedido de transferência. Tá, entendi. Mais uma mentira, não é? E aí? Cara, eu ia te contar. Depois do jogo, sei lá. Não foi legal a gente descobrir assim, Alex. Certo. Titulares pro túnel, reservas pro banco. Vamos. Isso já caiu na internet. A torcida vai ficar sabendo. Parabéns, mon ami. Vamos, garoto. A Premier League pede passagem por aqui e não dá pra não falar do Alex Hunter antes de começar o jogo, Caio. Essa história de transferência pro Real Madrid, será que é verdade? Você que é um cara bem informado. Acho que sim, mas ninguém confirmou. Ele também não desmentiu. A gente vê claramente que parte da arquibancada tá desconfiada, Thiagão. Vai ser uma decepção muito grande pros torcedores se ele forçar uma saída depois de tudo o que aconteceu na temporada passada. Number 17, Virgil van Dijk. Number 21, Ryan Bertrand. Esses dois têm muito talento com a bola, Caio. Thiago, os dois jogaram bem na última partida. Marcaram 2 gols cada um. E a gente deve ter uma partida muito equilibrada hoje. Number 22, Nathan Redmond. Number 11, Dusan Tadic. Vira aí a escalação do Southampton. Time montadinho no 4-5-1 ofensivo. Na prática, 4 jogadores atacam, né, Caio? Exatamente, Thiagão. É um 4-2-3-1. A segunda linha do meio, com 3 jogadores, se aproxima bastante da área adversária. Tá aí a escalação do Chelsea pra você. Eles entram hoje pra jogar no 5-2-3. O meio de campo não fica meio desprotegido? É um risco. Pra evitar isso, os laterais precisam ajudar a fechar o meio e os próprios pontas abertos também têm que pressionar a saída de bola. Quando o Southampton começou a jogar aqui no St. Mary's, não ganhava de jeito nenhum. Daí começou a rolar aquele papo de maldição, que tinha coisa enterrada, maybe a frog. Claro, nunca é culpa do time. Tem que ser alguma coisa de sobrenatural, né? Pior é que levaram uma bruxa celta pro estádio, sério. A mulher fez um ritual galês e no jogo seguinte o Southampton ganhou. Então, it was a frog. Era um sapo. O Chelsea deu a saída. Tá valendo. Davi Luiz. Eu tenho dúvida, Caio Ribeiro, se o Davi Luiz é zagueiro ou é volante. Ele é muito técnico.
e às vezes acaba se lançando para o ataque, deixando um buraco lá atrás. Por isso que alguns treinadores preferem utilizá-lo no meio. Yoshida. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Bateu pro gol. E ele já estava pronto para comemorar, o gol não saiu. Alexander, Marcos Alonso, Eden Hazard, Cesc Fabregas. E dava para ter batido melhor do que isso na bola, né? Tá sem marcação e ele vai avançando. Boa interceptação, a bola trocou de dono. E agora a bola mudou de lado. Olha que boa chance. Desarme preciso na hora certa. Cesc Fabregas. Hazard. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Dividida e a bola está solta. A bola se perde em lateral. Bertrand. Entrou com vontade, mas pegou só a bola. Oriol Romeu. Classe. Redmond. Cesc Fabregas. Bola com o Hunter. Victor Moses. O Chelsea vai cobrar a lateral. William. Cruzou para a confusão no meio da área. E está lá dentro. Gol! Para fazer 1 a 0 e jogar em vantagem agora, Caio. E isso faz toda a diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade para tentar impor o ritmo deles agora. Que belo cabeceio, Caio. Ganhou bem da defesa, gol de oportunista. Agora o Chelsea está na frente. Zagueirão chegou e disse aqui não. William. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ele recebe ajuda. Pintou o corte para dentro. Hazard. Eden Hazard. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão. É natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Tadic. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. E o outro time já está com a bola. Perderam a bola. Tadic. Classe. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bola com a defesa agora. Boa bola. Quem sabe agora. Classe. Cedric. Ele quis cruzar por baixo. Hunter domina. E ele se manda pro ataque com a bola. Ganha a dividida. E o outro time pega a bola. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Cesc Fabregas.
O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Olha o que ele está aprontando por ali. Tadić. Redmond. Bertrand. Tadić. E aí a zaga fica com ela. Fim de papo no primeiro tempo. Foi. Começa o segundo tempo por aqui. Presentaço para o adversário. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Classe. Tadić. Redmond. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só para você saber. William, o que você destaca no William, Caio? Eu acho que é o improviso, a capacidade de driblar, de tirar a marcação que ele... Saiu a conclusão e o gol! Alex Hunter deixou dele logo hoje, dia de polêmica, Caio. Mas essa é a melhor maneira dele demonstrar que está fechado com o time, Thiago, fazendo gols. Tomara que toda essa história de proposta do Real Madrid não mexa com a cabeça do garoto. A torcida do goleiro não adiantou nada, ela beliscou o travessão e morreu dentro do gol. Ele não tinha muito o que fazer além de torcer mesmo, viu, Thiago? Dessa vez não deu pra ele. Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. E a defesa acabou com a festa. Cesc Fábregas. Hazard. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bateu. A bola está solta ali. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Foi pro gol. Milagre do goleiro, que linda defesa! Esse aí vai sair de bem com o treinador, Caio. Fez um grande jogo. Jogou bem sim, Thiago. E até por isso já parecia um pouco cansado. Cumpriu muito bem a missão dele em campo. Vem a batida de escanteio. A defesa foi bem para afastar. Ah, não! Não era hora de errar o passe. A jogada era boa. Hunter domina. Tadić. Saiu 1-2. Bola enfiada com consciência. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Marcos Alonso. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Estão cercando ele, hein? Corte feito. Pedro. Olha, hoje ele não está errando nada, hein? Mais um passe certo. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Mandou o cruzamento por baixo. Cruzamento cortado, mas a pressão ainda está lá. Cesc Fábregas. Davi Luiz. Bola com o Hunter. Ah, perderam a bola. Chegamos aos 35 minutos. Só faltam 10. Cesc Fábregas. Vamos ficar de olho nesse ataque. Caio Ribeiro, você concorda com essa substituição aí? Olha, Thiago, ele estava muito bem no campo e não merecia sair, não. Mas o treinador deve saber o que está fazendo. Ele pode ter sentido algum desconforto.
Tadic. Buffal. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Tadic. Virgil van Dijk. E aí a zaga fica com ela. O juiz está dando 2 minutos de acréscimo. E ele se manda a arrancada com a bola. Pedro. Gol, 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 gol. Um gol para provar que o treinador acertou na substituição. E vamos falar a verdade. Só teve um time em campo hoje, do primeiro ao último minuto. Isso sim é respeitar o adversário. O jogo está mais do que decidido e eles continuam atacando. Thiago, é assim que tem que ser sempre. Tirar o pé realmente significa um certo menosprezo ao adversário. E já dá para dizer que o buraco é grande demais. Placar. O time somou 3 pontinhos, o Hunter deixou o gol dele. Será que agora vão dar sossego para o menino? Caio, estão falando demais da oferta do Real Madrid, se é que ela existe, né? A gente não sabe mesmo, assim, com certeza. Gol importante para o Hunter mostrar que a cabeça dele está no time atual. Mas claro que mais cedo ou mais tarde a gente vai saber se existe negociação com o Real Madrid ou não. Se existe aquela história de nó tático, Caio Ribeiro, a gente viu um grande exemplo hoje, porque um time não deixou o outro jogar. E com isso a vitória veio naturalmente. O time entrou mais ligado e muito mais organizado em campo, com uma resposta para tudo que o adversário tentava. Bom dia, querido. Dormiu bem? Valeu. Que bom que vocês vieram ontem à noite. Eu estava mesmo precisando de companhia. Claro, imagina. Estaremos aqui quando precisar. Já vai. Você já viu? Viu o quê? E nós temos informações exclusivas de que o Hunter foi visto hoje com uma camisa do Real Madrid. O que reforça os boatos... Não foi isso que aconteceu. Ah, não se preocupa. Isso é normal. A imprensa faz essas coisas na época das transferências. Normal? Pra mim, as coisas estão saindo do controle. Ainda não tem nenhuma proposta oficial? Os clubes grandes sempre fecham transferências até a última hora. E eu vou encontrar o cara hoje. E até a meia-noite a gente resolve tudo isso, tá? Acredita, tá bom? Tudo bem, só espero que esteja pensando no que é melhor pro Alex. Ah, vô, essa história de novo? Quando foi que o Michael deixou a gente na mão? Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more.